conforto, qualidade, beleza e principalmente benefícios à sua saúde, é isso que os spas, banheiras da Casa das Banheiras oferece para você. Por sermos uma casa especializada em banheiras, a variedade é uma das nossas principais características. São mais de 300 modelos e tamanhos de banheiras e hidromassagens, possibilitando que você encontre a opção mais adequada para a sua necessidade, ambiente e estilo de vida. Spas perfeitos para áreas internas e externas, eles estão disponíveis em uma grande diversidade de modelos e tamanhos. O design arrojado e exclusivo fazem dos spas Aquavitale verdadeiros objetos de desejo. Você garante conforto e lazer para toda a família com o mínimo de espaço ocupado. Casa das Banheiras, o único lugar aonde você personaliza o seu spa, a sua banheira, com a cor que você quer, no jeito que você quer, seja no tamanho menor ou no tamanho maior. Casa das Banheiras, que fica localizada na rua Carlos Gomes, 3420, no centro de Cascavel. O telefone é o 3035-6565. Faça-nos uma visita. Pessoal, você que está assistindo, é bom lembrar também que Casa das Banheiras também trabalha com sauna seca, com tamanho para até 6 pessoas e com cabine de banho completa com sauna úmida. Casa das Banheiras, especializada em banheiras de hidromassagem, spas e ofurôs. São mais de 300 modelos e tamanhos à sua escolha. Venha e visite nosso showroom. São diversos modelos direto da fábrica para você. Vendas, instalação e assistência técnica. Casa das Banheiras, Avenida Carlos Gomes, 3420, Cascavel.